O acesso à água potável é um direito humano essencial, fundamental e universal, indispensável e reconhecido pela Organização das Nações Unidas em 2010. Por isso, o Samai Blumenau garante o presente, olhando sempre para o futuro com responsabilidade ambiental. Depois de 30 anos, a cidade volta a investir na construção de uma estação de tratamento de água. O edital de licitação para a obra foi publicado no início do mês de abril. A estrutura foi projetada para atender 7 bairros da região norte de Blumenau. Depois de pronta, a nova ETA 5 deve beneficiar 100 mil pessoas. Além da descentralização, né, do tratamento, que hoje a gente está concentrando o tratamento na ETA 2, é um importante investimento depois de 3 décadas, né, sem investir numa nova estação de tratamento de água. A ETA 5 está prevista para ampliar em 300 litros por segundo o tratamento, né? Então ela vai atender toda a região norte, então é aproximadamente 100 mil pessoas. O investimento aproximado é de 40 milhões, entre o tratamento, captação, bombeamento e adução. Além de aumentar consideravelmente a produção de água aqui em Blumenau, o Samai se preocupa de como essa água vai chegar até você, consumidor final. Para isso, mais 17 quilômetros de novas redes estão sendo implementados aqui na cidade em 13 bairros. E esse projeto vai ser concluído ainda em 2024. Para esse ano, a gente está previsto executar ainda 17 mil metros de rede até o final do ano. É um volume bastante grande e temos mais 10 quilômetros até a metade do ano que vem. Isso tudo é o que já tem em projeto. Mas à medida que as coisas vão acontecendo, vão sair novos projetos, novas demandas, o departamento técnico cria novos projetos e a gente executa. Expandir a rede é necessário para garantir uma distribuição homogênea de água a longo prazo em Blumenau. Mas para que no futuro a manutenção não seja sinônimo de dor de cabeça, o Samai deu um passo à frente fundamental. Tecnologia em busca da perfeição. É nisso que o Samai acredita. Para um diagnóstico com mais precisão e para a projeção de futuras intervenções com mais controle do sistema, a autarquia está em fase final de contratação e vai passar a utilizar a modelagem hidráulica computacional de todo o sistema de água de Blumenau. Um processo inovador que utiliza inteligência artificial e que vai evitar que testes sejam feitos diretamente por técnicos na rede de distribuição de água. A modelagem hidráulica é uma ferramenta computacional que ela simula o sistema de distribuição de água. Então, o que uma determinada ação operacional vai refletir no sistema. Com esse sistema, a gente vai colocar toda a nossa estrutura, nosso cadastro técnico dentro desse sistema e ele vai fazer simulações nesse programa. A empresa, né, contratada, ela vai fazer alguns levantamentos pontuais de levantamento de pressão e vazão para poder calibrar esse sistema e depois trazer esses resultados para nós. Outro ponto importante que faz parte da gestão de água e controle do meio ambiente é também a gestão de resíduos sólidos no município. O descarte adequado deles é importante para a preservação da bacia do rio Itajaí-Açu e, consequentemente, da qualidade da água que consumimos. Por isso, é fundamental a educação e a conscientização das pessoas para jogar o lixo no lixo e separar os resíduos comuns dos recicláveis e utilizar os contêineres de maneira adequada. A importância do descarte correto é permitir que o Samai faça, né, o gerenciamento e dê as devidas tratativas para cada tipo de resíduo. Na cidade, a gente tem distribuído, né, em vários pontos da cidade os contêineres, né? São dois tipos de contêineres, né? São duas cores de contêineres, é o verde e o azul. O verde, ele é para resíduo orgânico e os rejeitos, que é o lixo do banheiro, que é todo o material que a gente não consegue reciclar, mesmo não sendo orgânico. E o outro é o do material reciclado. Esse material reciclado a gente encaminha, né, para que seja feita a reciclagem, então é uma alternativa bastante sustentável. Por isso, a necessidade de uma abordagem responsável em relação aos resíduos sólidos é urgente. A bacia do rio Itajaí é uma joia natural que influencia a qualidade de vida das pessoas e o equilíbrio ambiental de comunidades que vivem ao longo das margens. Para assegurar a preservação desse ecossistema valioso, o cuidado ambiental é um compromisso coletivo. Ou melhor, não se trata apenas de responsabilidade ambiental, mas também de um tesouro que exige a nossa atenção e respeito.